Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal AlpayPers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Samsung Galaxy Tab A7 tem suporte para a entrada P2 para fones de ouvido? E a resposta é: Sim. O Galaxy Tab A7 tem suporte para a entrada P2 para fones, assim dá para conectar fones com fio, tranquilamente. Antes de acabar esse vídeo. Assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy Z2, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.